gente tem estudado é a fauna de dípteros, que eu poderia generalizar como mosquitos, que transmitem doenças nessa região. Então a gente está interessado em ver, é pouco descrito isso, quer dizer, o que, que eu tenho aqui em termos de mosquitos e o que, que eles estão carregando em termos de patógenos. Esses patógenos, no nosso projeto, se distribuem em dois grupos. Um que são os arbovírus, como a febre amarela, o dengue, o maiário, tem mais de 300 descritos na Amazônia. E o outro são os tripanossomatídeos, que já não são vírus, mas são protozoários, são seres mais complexos, mas que causam, por exemplo, doenças que a gente tem, como a leishmaniose, a doença do Chagas.